Futebol de Bolso, um projeto de Brás Assunção. E já cá chegamos outra vez. Neste caso é uma pergunta sobre um capítulo. Epá, e desculpem, mas vocês sabem que eu sou o único aqui que não é de nenhum dos três grandes e de como logo esse capítulo. Amém. E o que é? Coisas acontecem. A minha pergunta é sobre o capítulo do Game of Thrones. Neste caso sobre os três grandes. E tendo em conta que cada um dos três grandes tem muitos anticorpos nos adeptos dos outros dois, o Porto, os adeptos Benfica e Sporting e por aí fora, na pesquisa e durante a pesquisa das pessoas com quem falaste, a minha pergunta é se foi difícil ou quão difícil foi fugir àquelas verdades absolutas que toda a gente sempre soube do passado ou de algumas opiniões manhosas que normalmente se fazem passar por factos. Para mim não foi difícil porque eu nunca entrei nessa linha. Eu obviamente sou portista, tá? A gente que me conhece sabe que sou portista, nunca vou esconder isso, que acho que também é um dos problemas que há em Portugal, é necessário às vezes as pessoas, quando querem falar de futebol, esconderem o clube porque acham que isso lhes vai tirar validificação às suas opiniões. Isso para mim não faz sentido absolutamente nenhum. De uma maneira que as pessoas acham que os árbitros não têm clubes. Qualquer pessoa que se meta no futebol apaixona-se por futebol de pequeno e quando te apaixonas por futebol, apaixonas por um clube. Pois inclusive, em alguns casos até podes mudar por questões profissionais, pessoais, mas a relação emocional fica aí. E a minha, o foco do Porto é evidente. Mas eu próprio questiono muitas das verdades absolutas, dizem muitos esportistas, como também é reconhecido, inclusive a própria instituição. Em relação aos outros clubes também. Eu falando muitas vezes com amigos benfiquistas, sportingistas, recebo sempre o mesmo comentário. Tu sabes mais da história do nosso clube do que muitos sócios do clube, muitos adeptos do clube. Porque eu sempre tentei, eu tenho o máximo respeito pelo Benfica e pelo Sporting como rivais. Como portista quero que perquem sempre. Como rivais respeito muitíssimo a sua história. Acho que têm histórias riquíssimas também. Acho que têm uma importância social inegável. Acho que cada um deles cumpriu para elevar o futebol português em determinados momentos da história a um patamar absolutamente brutal. E acho que não seriam os outros grandes tão grandes se eles não tivessem existido. Acho que há um clima de potencialização, da mesma maneira que, por exemplo, o Messi e Cristiano se calhar não tivessem chegado ao que chegaram durante tanto tempo, se não existisse um outro ao mesmo tempo. Vocês agora começaram um magnífico podcast de Fórmula 1, igual sabem que eu também sou, como toda a que sou super fã. E obviamente se não tivesse existido Schumacher, se calhar o Alonso não tinha chegado ao seu patamar, mas o Schumacher também chegou aí pela motivação que teve em correr com o Ayrton e o Prost também, ou seja, todas essas rivalidades aumentam a qualidade do jogo em si e dignificam a competição e dignificam o desporto. E o nosso futebol teve muito disso. Agora, o nosso futebol, como eu disse ao início, é um reflexo da nossa sociedade. E nós como sociedade somos um país que não tem lutas. Nós não temos problemas. Nós não somos um país como a Espanha, que tem quatro nacionalidades diferentes dentro do mesmo Estado, em que há uma constantemente necessidade de reivindicar-se por algo e o futebol utilizado como arma. Nós não somos um país que tem problemas políticos graves e que o futebol acaba por ser utilizado como arma, como pode acontecer na Turquia. Nós não somos um país com uma cultura operária industrial grande em que o futebol é utilizado como um reflexo da diferenciação entre ricos e pobres, como acontece na Alemanha ou no próprio Reino Unido. Nós não temos nada disso. Nós somos um país em que politicamente não há uma dissonância muito grande a nível estrutural, digamos assim. Não sofremos uma guerra civil como a Espanha, não tivemos as guerras mundiais, portanto, não temos essa carga. Nós, como sociedade, estamos mais ou menos dentro da mesma linha, a nível geracional. Portanto, as pessoas necessitavam criar um conflito fictício, quase de certa maneira, para extravasar a tensão, as suas emoções, e acho que o futebol acabou por ser o palco perfeito disso. E foi desde o início. Uma das frases feitas de há uns anos para cá é que foi o Porto que provocou a contaminação, digamos assim, da realidade do nosso futebol. E obviamente que a política belicista de São Mário Pedrotti e de Pinto da Costa nos anos 70 não ajudou em nada.
A primeira vez que o Porto e o Benfica cortaram relações foi nos anos 20. Já havia clubes que publicavam cartas nos jornais a acusar os outros clubes de comprar árbitros, de procurar beneficiar. Isso na década de 20, num futebol totalmente amador. O Porto e o Sporting tiveram uma rivalidade intensa nos anos 50 que levou ao rapto de um animal de estimação dos jogadores do Sporting, que é uma coisa que hoje, se acontecesse, abriria todos os telejornais e teríamos diretos da CMTV durante 2 semanas. E isso era uma realidade nesse mundo. Portanto, é algo que está intrínseco ao nosso jogo. Depois, obviamente, a narrativa oficialista de cada clube tenta culpar os outros, tenta se autodesculpar e muitas vezes acham que aquilo que estão a fazer é só um mecanismo de defesa, é se não fazemos nós isto, vão fazer contra nós. Há sempre uma necessidade de valificação. E depois encontram na massa adepta alguém desejoso de tudo isto, porque o português, na realidade, e temos de ser honestos, não gosta de futebol, gosta de ganhar. Não é a mesma coisa. Se tu vais a um país como a Alemanha, as pessoas gostam de futebol, as pessoas apoiam o seu clube à morte, seja na primeira, na quarta divisão, os estádios estão cheios. Futebol E até espanhol, nós fora do temos o futebol. Deportivo. Sim. Futebol espanhol, nós temos agora mesmo na terceira divisão, Deportivo da Coruña e o Málaga. Dois Málaga. clubes que levam ao estádio 20 mil pessoas na terceira divisão. 20 mil pessoas. Estão em situações económicas gravíssimas, os jogadores sem receber salários e as pessoas não desarmam o seu apoio. No nosso caso, temos o exemplo gritante do Boa Vista, um clube nos anos em que estava a lutar para ser campeão e ir à Champions, tinha um estádio do Bessa bastante compostinho. Um estádio que nunca devia ter sido tão grande e que foi feito assim por causa do europeu. Mas havia 20 mil pessoas, mais ou menos, havia muitos jogos do Boa Vista. E hoje é um estádio que tem quase 2 bancadas fechadas em muitos jogos por causa dos custos que tem de mantê-las abertas, porque não há massa adepta, porque como se deixou de ganhar, deixou de se apoiar. Portanto, como o adepto português é um adepto que está lá quando a equipa está bem, quando a equipa ganha, por exemplo, os adeptos do Benfica sabem perfeitamente que nos anos do Vietnã, no Estádio da Luz, havia jogos que estavam 10 mil pessoas e 15 mil pessoas. É E verdade. há aquela ideia do futebol romântico no passado era melhor. Eu vi milhares de jogos de futebol português ao longo da minha vida e lembro perfeitamente de haver jogos com molduras humanas muito pobres. Eu vi jogos da Liga dos Campeões do Futebol Clube Porto nos anos 90 com 16 mil pessoas no Estádio da Dantas. E é a Liga dos Campeões. Sim. Num estádio que tinha 60 mil espectadores, mais ou menos, que na altura nem sequer estavam com lugares sentados em todas as bancadas aí. Portanto, é preciso estar a ganhar para atrair as pessoas. E as pessoas, para ganhar, são dispostas a tudo. A apoiar figuras caciquistas, a aceitar discursos de ódio, a aceitar falsas narrativas, meias-verdades, para sentirem que têm razão. Porque o que eles querem é chegar à segunda-feira ao trabalho e poder dizer ao colega da mesa do lado que eles é que são piores. Porque, no fundo, há muita frustração na sociedade portuguesa. Muita frustração no cidadão em relação a muitas coisas da vida. Continuamos a ser um país pobre, com assimetrias sociais, culturais e económicas gritantes. E o futebol dá-te essa alegria. É a única porta que muita gente tem a sentir-se superior a algo. E, portanto, tantos adeptos dos três grandes e, portanto, tanta vontade de ter um motivo para ser mais agressivo, porque eles não podem ser agressivos com os seus patrões, não podem ser agressivos muitas vezes dentro do núcleo Tem que ser. familiar, dentro das políticas que apoiam, extravasam no futebol. E isso foi o que alimentou o Game of Thrones, realmente. Foi a necessidade das pessoas encontrarem um motivo para ir à guerra. Estou aqui com uma pequena curiosidade, diz que está a falar o Miguel sobre a questão dos adeptos e da equipa que. E do adepto que só vai ao estádio quando a equipa ganha e todo esse discurso. Eu quero perguntar-te aqui num caso particular, um caso bem próximo, que é a Académica. A Académica vive as piores fases da sua vida e está perto de poder voltar, pelo menos a chegar mais perto daquilo que é a primeira divisão. Parece que seria um clube que não se interessa que o estádio encha. Por exemplo, há pouco tempo tiveste uma série estás numa fase de jogos importantes e a Académica pratica preços bilhetes. Não é alto, mas numa fase subida, 10 euros, 15 euros para ver um jogo é muito. E numa altura como esta, que a Académica precisa do apoio dos seus adeptos, precisa que o Estádio de Coimbra esteja cheio, parece que não puxa o adepto para vir, para ganhar, para puxar pela equipa. E eu pergunto-me se também,
se não és de direções, se não são os próprios clubes, a não se importarem com o que o adepto faz ou deixa de fazer. Ou seja, se vai ao estádio, seja para ganhar ou para perder, parece que não há uma importância pelo adepto naquilo que pode ser para o jogo em si. Tens a resposta aí, no Brás à Tabeira. O que a Andaleiria fez foi precisamente isso. Foi criar uma massa de apoio do nada, depois de mais de uma década de um clube sem expressão a nível competitivo, e percebeu que para criar uma dinâmica de positividade, de apoiar a equipa, de vitórias, é preciso voltar a trazer as pessoas, e para voltar a trazer as pessoas às vezes é preciso esquecer a parte económica e colocar bilhetes a custo zero ou fazer campanhas muito atrativas, porque isso depois é um investimento a médio prazo. Voltamos à conversa que estávamos a ter há pouco do que é que os dirigentes portugueses pensam. Pensam no hoje, no amanhã ou no depois. Obviamente que se vão olhar para uma folha de Excel e pensarem que têm que ter X dinheiro a entrar em contas, independentemente de onde é que vem esse dinheiro, vão colocar o foco em que o preço do bilhete seja 10, 15, 20 euros inclusive, que é o que está orçamentado. Não pensam que se eu conseguir ter o estádio cheio e isso ajudar a equipa, e isso nos ajuda a subir a divisão, o dinheiro que eu vou perder se calhar agora vou ganhá-lo muito mais à frente, porque aqui passando uma categoria superior para o ano eu posso subir o lugar anual, ou pelo menos posso trazer mais pessoas ao estádio, porque as pessoas estão mais motivadas de voltar a estar numa divisão superior. E a Académica ainda para mais tem um problema, que é um clube historicamente muito mal gerido, desde o dia em que se cortou a relação com a Academia, porque no fundo a essência da Académica sempre foi a Academia, e desde 25 de Abril, desde 68, quando a Académica se separa da Academia em si mesmo, desde então o clube foi mal gerido em todas as circunstâncias da sua história, porque foi gerido costas viradas para a cidade. E Coimbra, sendo uma cidade grande e tendo tanta gente que ajudou a Académica a ser o segundo ou terceiro clube dos portugueses durante décadas, porque iam para lá estudar, numa altura em que quase não havia universidades no Porto ou em Lisboa, ou eram cursos vistos como piores, e portanto quem realmente tinha poder aquisitivo ou tinha vontade de crescer na vida ia a Coimbra estudar, voltava sempre com um carinho especial à Académica e fazia com que o clube fosse muito popular com o país. A Académica atual não continua a entender a importância de involucrar a Academia na sua vida, de atrair o público que faz parte da Academia, que são estudantes, são pessoas que não têm muitas posses económicas, e em vez de procurar ter o estádio, que ainda para mais é um estádio excessivamente grande para a realidade da Académica, não tem nada a ver com o velho Calhabé, portanto muito mais difícil de encher, e procurar fazer, como tu dizes, campanhas de preços especiais para estudantes da universidade, por exemplo, em que possam ir ver os jogos ou levar acompanhantes, de maneira a garantir uma boa moldura humana, continua a tratar o clube como se fosse um clube localizado, sei lá, na Bilhá, ou em Chaves, ou na Guarda, que não tem essa mais-valia de ter ali algo tão rico como pode ser a Universidade de Coimbra, numa associação direta com o clube. Mas isso faz parte da cultura da falta de visão do nosso futebol, e continuamos sempre a pensar pequeno, a olhar pequeno. E isso, mais uma vez, volto do salto à Espanha, país vizinho. Salamanca, que também tem uma das maiores e mais antigas universidades da Europa, teve um clube que durante algumas etapas teve a primeira divisão, sobretudo nos anos 90, na altura uma equipa que tinha muitíssimos jogadores portugueses, Paulo Bento, César Brito, entre tantos outros. E era um clube que também tinha uma ligação muito próxima com a Universidade de Salamanca. Portanto, o clube faliu e foi refundado por adeptos desse clube. E hoje em dia o Unionista Salamanca, que é esse clube, é um clube gerido pelos adeptos. E o estádio está sempre cheio. Porque o clube, sendo gerido pelos próprios adeptos, eles entenderam o que é que eles precisavam de fazer para atrair as pessoas da cidade. E hoje esse clube, formado por adeptos, gerido por adeptos, em part-time, é um clube que está na terceira divisão e está a 8, 10 pontos da zona de promoção aos campeonatos profissionais. Isso é pensar no amanhã, pensar no depois da amanhã e ter uma política preparada e estruturada. E em Portugal, infelizmente, há poucos, para dizer quase nenhum clube que pensa dessa maneira. Isso até bate, só antes de avançarmos, isso até bate com o que tu falaste atrás, que é o português procura no futebol alguma coisa para se sentir melhor. E sim, aquela malta que podia e concorria para a Câmara ou para a Junta e não conseguia, pois ia que havia nos clubes de futebol como um escape para eu sou muito importante, porque eu sou o presidente do Clube da Terra. E enquanto aquilo tiver bom, está bom e fica por ali. O futebol tem isso, o futebol dá reconhecimento social. Muitas das pessoas que se metem na gestão dos clubes de futebol é para terem o aplauso, a palmadinha nas costas. Tu podes ser o dirigente de uma boa empresa e ninguém saber quem tu és. Conhecem a empresa, mas não te conhecem a ti, Miguel. Mas se tu és o Miguel, presidente do clube, toda a gente te conhece, porque Portugal ainda para mais é um país onde o presidente é a figura mais importante do clube.
eu às vezes eu digo sempre isto, eu peço sempre às pessoas que me digam o nome de três presidentes de clubes, ingleses, alemães, holandeses, e ninguém sabe, porque ninguém quer Exato. saber. Aí os presidentes são uma figura decorativa e uma figura que entrega o poder da direção à parte desportiva, ao treinador, ao manager, ao diretor desportivo, porque entende que eles estão lá para fazer com que a instituição funcione, mas não estão para ter protagonismo. Mas Portugal, e também passa com Espanha e Itália, porque é um problema do latino, não é uma questão só nossa, utilizam muitas vezes os presidentes o futebol como palco para se exacerbarem. E no nosso caso, que somos um país pequeno, sem indústria, sem grandes empresas, sem um palco onde as pessoas se possam exibir, o futebol oferece esta saída. E tu pensa em muitas das figuras que foram presidentes de clubes portugueses, inclusive dos clubes grandes, se alguém alguma vez saberia quem eles eram na sua área profissional, se não tivessem sido presidentes de clubes de futebol. E muito provavelmente ninguém conheceria nenhum desses presidentes. Eventualmente, no caso do Sporting Santana Lopes, porque já tinha sido e continuou a ser um tipo de primeira linha, mas a maior parte dos presidentes de clubes de futebol em Portugal seriam figuras anónimas. E precisamente muitos deles querem ser presidentes para deixarem de ser figuras anónimas. Não é pelo amor ao jogo, não é pelo amor ao clube, não é pela vontade de criar um projeto ganhador. É pura e simplesmente para se sentirem relevantes socialmente. Muito bem. E já que estamos na política, acho que é pertinente aqui a pergunta da Ruth. Tem um cunho de política também. É assim, o Miguel por acaso já abordou quase isto tudo, pronto, porque a mim coube-me ler o capítulo em que falas da história da académica, que dos capítulos que eu li até agora foi o meu preferido. Também, lá está, aquilo que tu falas de que quem estuda em Coimbra acaba por ganhar um carinho à equipa mesmo tendo outro clube como sendo o seu primeiro. Eu enquadro-me nisso, nascida em Coimbra, mas portista, porque sou filha de um portista, mas faz mesmo parte dos ensinamentos académicos que, enquanto se usa capa e batina, só temos um clube no coração que é a Académica. E, portanto, assim como tu mencionas que o Chris Lee fala sobre a história da Académica na final com o Benfica, que é uma coisa que deveria ser mais falada lá fora, pela questão política que envolveu. Primeiro, parabenizar-te porque acabas por contribuir para isso, para levar mais longe essa história que realmente é importante e que foi, lá está, uma das coisas que também me fez gostar imenso do capítulo, é ver a posição que a Académica teve contra o regime, a forma como mostrou abertamente que era contra a situação em que o país estava. E depois, lá está, tu mencionaste que na mudança do regime ditatorial para a democracia, a Académica decidiu abandonar a regra de que eram os estudantes a jogar pelo clube e passaram a ter os profissionais. E realmente foi na altura em que depois entraram em queda, deixaram de ser um clube topo. Até que ponto é que essa decisão está relacionada com essa tal queda? Ou terem decidido mudar uma coisa que era o que os definia, afinal de contas, como clube. Sim, mas o jogo também evoluiu. Depois, obviamente, tu não podias ter uma académica com os jogadores da faculdade. O futebol hoje em dia não permitiria isso. A académica, Sim. se tivesse seguido por esse caminho no futebol moderno, hoje em dia não estava a competir nas ligas de solteiros contra casados. Porque a diferença é, até os anos 70, 80, Portugal tinha três universidades, das quais Coimbra era, obviamente, a melhor em quase todas as áreas. Portanto, qualquer pessoa que quisesse ter um curso universitário tinha de tentar pelo menos passar por Coimbra, e havia vários jogadores de futebol, tanto nascidos em Portugal como nascidos na altura nas antigas colónias. Estamos a falar da elite social das antigas colónias, não eram pessoas pobres que viviam em Angola, Moçambique ou na Guiné, senão filhas das famílias mais endinheiradas que podiam ter posses para mandar os filhos para a metrópole para estudar em Coimbra. Por isso é que muitos deles depois foram líderes revolucionários quando voltaram para casa, ou tiveram um papel importante nas independências das antigas colónias, porque já vinham famílias influentes nesses países. Também estavam as pessoas que sabiam jogar futebol e que queriam ter uma vida para além do futebol, porque já tinham essa inquietude, ou pelo menos tinham essa aspiração. E jogadores como o Tony, por exemplo, ou como o Arthur Jorge, que sabiam perfeitamente que se queriam ter uma licenciatura, um passar a fosse, convinha estar em Coimbra e passar aí 3, 4 anos,
sabendo que mais tarde ou mais cedo iam voltar a um clube grande, porque tinham essa capacidade, tinham esse valor. E não havia mercado exterior para o futebolista português, portanto, obviamente que eles sabiam que iam se mudar de Coimbra depois outra vez para Porto ou para Lisboa, não havia muito mais que escolher. Obviamente que a partir dos anos 80 essa realidade não é reproduzível. O futebolista português começa a ir para lá para fora, nos anos 80 primeiro com o Chalani, com o Fudo, e depois com o Ibarros, e depois toda a geração de ouro a partir dos anos 90 já escancar essa porta. Há muito mais opções. Os cursos universitários também aumentam no país. A qualidade de Lisboa e do Porto sobe muitíssimo a partir dos anos 80 e ao mesmo tempo começam a surgir polos universitários noutros sítios que também vão ganhando uma identidade própria, portanto Coimbra já não é tão indispensável e portanto obviamente que essa realidade mais tarde ou mais cedo ia acontecer. O problema foi a forma como foi feito. Foi feito mesmo como uma separação dolorosa de um casal que viveu junto durante muitos anos e depois tem um daqueles divórcios agrios e quase inicialmente violentos. E isso foi o grande problema, porque não houve só a separação da academia e do clube em questão de quem jogava, mas houve mesmo uma separação institucional de maneira a que o clube deixou de ter qualquer tipo de contacto com a academia. E isso foi o grave, porque criou realmente um afastamento muito grande em termos de apoios, de adeptos, de atividades, de sentir que é o pulmão da cidade transferido para um campo de futebol. E isso obviamente sim contribuiu muitíssimo para a decadência progressiva e lenta da Académica. A Académica, como dizes bem, tem esse papel histórico relevante já desde a sua fundação, por causa dos estatutos que já davam votos a todos os membros, que era algo que no início os clubes portugueses não tinham. Alguns depois foram incorporando, como é o caso do Porto, e outros ainda hoje nem todos os sócios têm os mesmos votos, que é uma coisa que não é nada democrática e é uma realidade exclusivamente de Portugal, que é bastante triste, que ainda há... O caso do Benfica, por exemplo, que há sócios com 50 votos ou com 100 votos por antiguidade, não faz sentido nenhum, mas é um reflexo também como nós somos. E em relação ao livro do Chris, eu tinha falado com ele para o livro dele, precisamente sobre o fascismo, The Defiant, e quis contar com ele para este livro. E na altura, falando com ele, ele ficou muito surpreendido porque ele também é um estudioso do jogo e não conhecia a história do jogo, da final da taça. E porque lá fora realmente nunca se tentou falar muito disso, mais uma vez porquê? Porque o futebol português não sabe vender. Há um excelente filme documentário, Futebol de Causas, que fala sobre isto. Foi feito há cerca de 10, 15 anos já, mais ou menos. E não é um documentário vendido lá fora como um dos bons exemplos de fazer produtos audiovisuais ligados à história do nosso futebol. Se vocês pensarem, nós temos uma paixão enorme pelo jogo. Futebol é das coisas que está omnipresente em todos os lares portugueses. Há sempre alguém numa casa portuguesa que gosta de futebol. Quando não são todos os membros da família, uma maioria, pelo menos alguém. Uhum. E, no entanto, não estamos a representar essa paixão pelo futebol em nada da nossa cultura. Quantas séries portuguesas há sobre futebol ou falam sobre futebol? Quantos filmes? Quantos livros? Quantas canções? Ou seja, temos uma sub-representação na nossa cultura do futebol. Porque eu acho que há, por um lado, um distanciamento da nossa intelectualidade do futebol. Para muito, a nossa intelectualidade do futebol continua a ser uma coisa do povo. Algo que a nossa intelectualidade quer distanciar-se de, porque sente que são especiais. E isso se vê sobretudo na produção literária, mas também cinematográfica e televisiva. E depois há também uma dificuldade muito grande de fazer uma produção de conteúdo de qualidade. Em que, se tu vais falar sobre o clube A, não queres fazer um produto que depois afaste os telespectadores do B e do C. Uhum. Se tu vais fazer uma série sobre o Benfica, se for sobre o Porto, tens medo que isso depois gere um problema de audiências. Então as pessoas em Portugal têm medo de não agradar a todos e com isso acabam por não fazer nada proativo. Mas quando, por exemplo, podes falar da questão da Académica, esse jogo daria um filme. Esse jogo daria uma boa série de televisão. É fácil de fazer, porque ainda para mais é uma série que toca em muitíssimos capítulos da nossa sociedade. O fascismo, o que era a vida de um estudante na Coimbra dos anos 60, toda a logística para conseguir fazer a manifestação pública que houve durante o jogo, com os panfletos, com os cartazes, o medo do regime. Imaginamos filmar aquelas cenas em que todos os dirigentes do regime tentavam ver como é que podiam evitar transmissão televisiva, ou que não iam estar presentes no palco. Já ali uma riqueza narrativa que valia a pena uma série, ainda para mais, ao ser um clube neutral, digamos assim, porque não é nenhum dos grandes, apesar do Benfica ser parte interveniente,
permitia fazer uma história que podia tocar a todos. Nunca ninguém pegou nisto para fazer um livro, para fazer um filme, para fazer uma série. No entanto, há um documentário. Quem é que divulga esse documentário? A Académica não divulga esse documentário. Não há na web da Académica uma só referência a esse documentário. Vocês vão a outros países, têm sempre isso, como eu dizia antes atrás. Quando alguém que vem e dá publicidade ao teu clube e leva o teu clube de alguma maneira, tu tentas te associar a isso porque sabes que isso depois vai-te beneficiar positivamente. E no caso da Académica, como em muitos casos do nosso futebol, esse distanciamento faz com que essas histórias não sejam tão conhecidas como poderiam. Em Espanha, por exemplo, há um festival de cinema organizado pelo Atlético Bilbao, onde todos os anos fazem reproduções de filmes, séries e documentários que estejam relacionados com o futebol. É o próprio Atlético Clube que procura juntar ali uma comunidade de criadores de conteúdo que estejam relacionados com o futebol, porque entende que é uma forma também de potenciar a sua marca como clube especial, com uma identidade e uma idiosincrasia muito concreta. Vocês imaginam em Portugal o Braga, o Académico, o Belenenses, Marítimos, clubes, Vitória Sport Clube, com uma história muito grande organizarem um festival sobre cinema ou com cultura desportiva. É inviável, não. As pessoas não pensam dessa maneira e por isso é que histórias tão ricas como essa acabam por terem de ser contadas em livros como este para a maior parte das pessoas conhecerem, porque eles não se dão ao trabalho. E isso é uma história que eu desconhecia até ao dia que a Académica em 2012 se apurou para a final da taça. Uhum. Nessa altura foi contada essa história. Sim. E essa história acho que deveria ser repassada de outra forma, e essa história está ausente da grande mídia, do grande público, há 12 anos. Porque há uma curiosidade e tal, olha, sabem, a Académica fez uma coisa engraçada, pronto, vamos à final da taça. E pronto. Eu dou-te um exemplo fácil. Em 1969, portanto, em 2019, cumpriram os 50 anos desse jogo. Em qualquer outro país, um clube tinha feito uma camisola de futebol comemorativa. Exato. Tinha feito algo comemorativo sobre essa final, com um desenho ilustrador dessa final, a imagem dos jogadores com a capa ao ombro, a um cachecol evocativo dessa final, teria criado um produto de merchandising associado a esse dia. Sim. Tinha feito uma série de colóquios ou de apresentações, tinha feito, era tão simples como fazer uma curta-metragem e publicá-la no canal ou no YouTube do canal, em que contasse essa história com desenhos animados, por exemplo, algo assim. Era fácil de sinalizar uma data tão importante de uma maneira prática. Não é preciso fazer uma produção de Hollywood, não é preciso gastar muito dinheiro, é simplesmente ter um pouquinho de visão. Mas há que ter demasiado para o nosso ponto. Devido à hora avançada, eu vou optar por uma das perguntas que me falta. Eu vou fazer uma, acho que é curta. E mais uma vez, pode ser traiçoeira. Sou tramado, não é? Na tua opinião, qual o treinador que mais influenciou o futebol português? Destes dois que acabou de mencionar, há muitos, mas destes dois, Carlos Queiroz ou José Mourinho? Mourinho. José Mourinho, porque o trabalho que o Queiroz faz é excelente, mas menos como treinador e mais como organizador. Ou seja, o que o Queiroz faz é criar uma série de condições para que o futebol português possa florescer através do trabalho da formação, que era coisa que até ela aparecer era praticamente inexistente. Eu ainda sou da geração que jogou futebol de formação, clubes em que os treinadores eram antigas glórias do clube, que era a única forma que eu tinha o clube de lhes dar um trabalho e uma ocupação, porque depois do futebol eles não tinham formação académica, não tinham negócios profissionais, na maior parte deles não tinham ganho um salário durante a vida que lhes permitisse não voltar a trabalhar. E o futebol era, digamos, a forma deles continuarem ativos com trabalhos ligados aos clubes através da formação. E significava que, na maior parte dos casos, o seu conhecimento era extremamente reduzido. Porque eu acho que é um mito que as pessoas não entendem. Ser jogador de futebol não implica saber de futebol. Implica saber jogar futebol, que não é a mesma coisa. Um jogador pode ser excelente nos pés, ou ter uma excelente leitura de jogo na cabeça, ou ter uma capacidade física fora do normal que lhe permite ter uma cultura de antecipação ou de ganhar duelos, e depois não saber decifrar um sistema tático, não saber criar dinâmicas de jogo. E durante muitos anos achou-se que o simples fato de ter a experiência do campo era suficiente para dar formação aos miúdos. O Queiroz acaba com essa cultura porque entende que, afinal, o futebol de formação tem de ser tratado com a mesma intensidade, curiosidade e respeito que o futebol profissional das equipas sénior. E o trabalho que ele faz é muito importante nesse sentido.
mas José Mourinho eleva o patamar de treinador português a outro nível, porque ele é já um filho dessa formação, ele foi aluno do Carlos Queiroz, mas ao mesmo tempo também bebeu de duas das escolas mais importantes da história do futebol, que é a escola holandesa através do Van Gaal e a escola britânica através do Bobby Robson. Uma escola britânica de passing game, não uma escola britânica de futebol direto, porque o Robson nunca fez perfil de treinador. Aliás, o Ipswich dele foi um dos grandes influenciadores do futebol de passe inglês dos anos 80. Influenciou, entre outros, por exemplo, o tático global do Javier Clemente. E essa capacidade que o Mourinho teve de beber de três fontes diferentes, quatro, porque pegamos na cultura do Queiroz como formador, na cultura do futebol português através do pai que foi treinador, do Manuel Fernandes, com quem começou a trabalhar, que eram pessoas da velha escola portuguesa, que seguiam uma linha que vinha desde os anos do Cândido Oliveira, passando pelo Fernando Vaz, José Maria Pedroto, chegando nessa direção até ele. E depois ter bebido da escola vangaliana, digamos assim, do futebol total holandês, permitiu, quando ele assumiu os primeiros desafios como treinador profissional, trazer para Portugal uma série de coisas que eram perfeitamente desconhecidas. A importância do treino, com bola permanentemente, a importância da alimentação e da nutrição, que era algo que pois, simplesmente não existia, a maneira de trabalhar durante a semana, situações de jogo, quando habitualmente os treinos consistiam quase sempre em peladinhas, e ele começa a criar o conceito de jogar 11 contra 10, 11 contra 9, já antecipando possíveis expulsões, como é que a equipa se podia reorganizar taticamente, trabalho de lances de bola parada de maneira consciencializada. Foi o primeiro treinador, por exemplo, que em lances de bola parada em contra, sobretudo cantos, decidiu colocar três avançados na linha de meio campo, porque era a forma que ele garantia que a equipa que estava a atacar estava forçada a deixar quatro jogadores atrás para cobrir essas linhas e, portanto, não podia colocar tantos jogadores na grande área. Só nós vemos o futebol, muitas vezes vemos equipas a defender com 11 jogadores dentro da área. Mourinho quebrou essa tendência há 20 anos atrás, ao colocar jogadores rápidos à frente, mandando uma mensagem ao treinador rival a dizer: se tu vens com a tua cavalaria marcar um canto e vais meter 10 jogadores na minha área, eu tenho ali 3 preparados, por se a bola há um ressalto ou o guarda-redes agarra a bola, para serem disparados para a tua baliza, portanto faz o favor de deixar 3 ou 4 nomes lá atrás, e isso, com isso, reduz a probabilidade de marcar o golo. Ou seja, quando isso está, através da sua decisão, a condicionar o técnico rival. Todas essas iniciativas que ele colocou em prática no Leiria e, sobretudo, no Porto, antes de ir para a Inglaterra, marcaram um antes e o depois. E beneficiaram não só o treinador português em Portugal, a capacidade de exportar o treinador português lá para fora, mas também influenciaram muitos treinadores estrangeiros que começaram a ver nele uma referência e também aplicaram os seus conhecimentos e a sua sabedoria nos seus respectivos países. Muito bem. Maltinha, devido à hora, eu sei que a gente podia ficar aqui horas e horas a falar sobre futebol e estas curiosidades do nosso Tugão. Eu quero agradecer ao Miguel mais uma vez estás aqui presente no Futebol de Bolso e a todos vocês porque fizeram perguntas. Impec. Só de relembrar que o livro ainda está disponível. Bring Me That Horizon. Acho que melhor que tu, Miguel, para falar deste livro, não existe, portanto, faça a favor. O livro está disponível, vai continuar a estar sempre, felizmente, porque mesmo quando escutar a primeira edição, a segunda vai sair. Ele pode ser comprado na Amazon UK, ele demora uma semana a chegar. Acho que a Bertrand também ainda permite comprar, o processo de importação é o mesmo, se calhar até demora um bocadinho mais. Mas não é difícil de conseguir, não é um livro caro, está a realidade até do mercado literário de todo inglês, portanto, sim. Acho que é um bom investimento e, sobretudo, é isso. Se és português, como os ouvintes do Futebol de Bolso são, vais encontrar aqui muitas histórias que provavelmente não conheças do nosso futebol, ou explicações para a realidade que já deste como assumido que sempre foi assim, e não é o caso. E obviamente eu acho que é um livro que fazia falta. E eu já escrevi sobre temas variados, noites europeias, mundiais, europeus, jogadores de futebol de elite, como o Johan Cruyff, como o Toni Kroos, mas sempre tinha ficado com a espinha gravada de não escrever sobre futebol no meu país. E acho que fazia falta existir um livro sobre o nosso futebol. Nós não temos um livro sobre futebol português, nem sequer em português. Há livros da história do nosso futebol, mas são livros de historiografia. Este não é um livro de historiografia, é um livro que tem história, mas também tem histórias e também tem outras realidades. E a única coisa que tenho pena é que não tenha tido o eco que merecia por parte de meios de comunicação tradicionais. Também não é algo que me surpreende em absoluto.
O facto de estar em inglês acho que não é impedimento absolutamente nenhum, porque se há coisa que nós portugueses mostramos ao longo dos anos, pois somos bastante hábeis no domínio da língua inglesa, pelo menos faz parte da nossa vida. Acho que é um livro que se lê bastante bem e, sobretudo, é um livro do qual eu sinto extremamente orgulhoso, não só por como está escrito, não só pelas histórias que tem, mas também pelas pessoas que lá estão dentro e que também ajudaram a dar cor ao livro, com as suas opiniões, com os seus pontos de vista, com o seu dinamismo. E depois, por isso, quando alguém lê este livro, não está só a ler aquilo que eu estou a escrever, senão que também está a ouvir essas pessoas e a saber o que é que essas pessoas pensam sobre vários assuntos. E é um livro onde tanto podes cruzar com o número de golos do peito teu, como com concertos do GNR em Lisboa, portanto, toca vários pontos colindantes. E acho que é uma viagem que vale sempre a pena percorrer. E é isso, malta. Portanto, é assim que a gente encerra mais um grande episódio, desta vez com o grande autor das Noites Europeias, o nosso Saramago das Noites Europeias. Acho que o Varela tem muita responsabilidade nesta hashtag. E mais uma vez, obrigado, Miguel. E ao restante painel, a gente esbarra-se por aí numa das nossas rúbricas. E a nossa audiência, um até já. Obrigado, pessoal. Tchau. Obrigado, Miguel. Tchau.